primeira refeição de hoje. Hoje é um dia de Cabo Alto e a primeira refeição o Chris fez um shake, então ele colocou 140 gramas de creme de arroz. Isso é o que me fornece 100 gramas de carboidrato e 60 gramas de whey ou uma banana. Às vezes nos dias de carboidrato alto eu coloco a primeira refeição como shake pela facilidade da digestão. E daí eu consigo chegar na segunda refeição e já tá com fome novamente e comer e ser mais tranquilo. Então eu apenas sigo as orientações. Eu preferiria comer um mingau de 150 gramas de aveia, mas é o que tem que fazer. E aí, vai dar pra arrumar aqui? Hã? Vai dar pra arrumar ali? Qual? Uma armação de terra ali pra segurar a pedra, não? Aqui também. Diminui a vida mesmo, né, mano? Essa pedra é pesada, caralho. O que você acha? Tá aqui. Colocar aqui assim. Mas tem que colocar, né? Ó, deixa eu passar aqui, tá vendo? Aqui, aqui, vai. Porque essa tomada vai existir, né? Vai ligar a coisa? Puxar essa caixinha pra cá pra ele poder tampar ali, porque senão vai ficar o interfone bem no meio da pedra. No meio da pedra, né? É. Ele vai tampar aqui agora. Acho que só fazer um buraco pra puxar o fio e depois ele já vai nesse buraco. Ué, você pega lá então, né? O... É. Tá ali na garagem. Obrigado, viu? Já volta aí. Fala, Rafa, bom dia, tudo bem? Deus abençoe seu dia e sua semana. Consegue fazer uma ligação comigo daqui a pouco? Umas 10 horas? Quero colocar o bagulho pra rodar hoje. Vamos finalizar isso hoje. E eu preciso dos pilotos, mano. Antes do final de outubro, você consegue, Rafa? Lógico que consegue, você é foda, cara, eu te conheço. Se você puder, umas 10 horas eu te ligo aí pra gente conversar rapidinho, tá bom? Chuvinha, Curitiba. Curitiba é um tempo muito louco, velho. Às vezes tá chovendo agora e meio-dia tá um sol de rachar a cabeça, 30 graus. E a noite tá frio de novo. O bagulho é bem louco aqui. Bom, segunda-feira, 33 dias pro próximo campeonato. Caralho, velho, tá chegando. Passando muito rápido. É, eu vim fazendo um. Tive duas semanas aí bem intensas de preparação. Alguns dias treinando duas vezes por dia, fazendo dois cardio por dia. Então, cara, o físico deu uma mudada assim absurda. Todos esses dias eu tava de carboidrato baixo. Faz duas semanas que eu não tenho carbo alto, igual vai ser hoje. Então eu tô bem confiante aí com o resultado que esse dia de carbo alto vai trazer. Hoje tem que comer hambúrguer, tem que comer cookie. Eu não ligo pra isso nessa fase final, já nem não tenho a vontade de comer isso, vontade de comer aquilo. Eu como porque tá ali, que é o que eu tenho que fazer. O Chris acha que eu tenho que comer, eu confio muito no Chris, eu vou e como e a gente vê o resultado. Mas falar que tenho ansiedade pra comer hambúrguer ou qualquer outra coisa, qualquer tipo de açúcar assim, não tenho vontade nenhuma. Eu tenho vontade de ser campeão, então isso nem passa pela minha cabeça. Porém, como é o que o Chris pede, eu vou e faço, e graças a Deus sempre deu resultado positivo. E é isso, 33 dias pro próximo campeonato. Hoje vocês vão acompanhar meu dia completo. Tô com bastante coisa acontecendo na minha vida. A gente tá de mudança novamente. Quando a gente veio aqui pra Curitiba um ano atrás, a gente não sabia se ia se adaptar à cidade, se ia gostar ou não. Então a gente decidiu alugar uma casa primeiro para sentir como que ia ser. E aí depois a gente comprar a nossa casa. E aí agora, depois de um ano, a gente comprou a nossa casa, graças a Deus. E vamos fazer a mudança semana que vem. Mas como eu estou em preparação, a Karen está estudando para a OB, para a prova da OB, que vai ser daqui a pouco também, daqui duas semanas, a gente contratou uma empresa que vai fazer toda a mudança para nós. Então
vai ser bem, bem tranquilo, assim. A gente não vai precisar se estressar tanto com pegar a caixa, embalar a caixa e levar roupa e tirar a roupa. Não. Então isso vai facilitar muito aí para nós. É uma conquista enorme assim na nossa vida, né? É, a casa que a gente tem lá em São Paulo foi o pai da Karen que deixou para ela, né? Que deu para ela. E a gente reformou a casa inteira, né? Inteira assim, mano. A gente praticamente fez uma outra casa em cima da que ele tinha dado para ela. Mas eu sempre tive a vontade de comprar a minha própria casa, sabe? De, porra, eu conquistei através do meu trabalho. Então, graças a Deus, algum tempo atrás eu consegui comprar a casa dos meus pais. E agora a gente comprou a nossa aqui em Curitiba. Então, estou muito feliz, muito grato a Deus por tudo isso que vem acontecendo na minha vida. E é isso, né? O trabalho duro, o esforço sempre compensa, né? Sempre vale a pena no final. Mas você tem que ter direcionamento, tá? Às vezes as pessoas confundem um pouco trabalho duro com um trabalho duro que realmente vai te trazer resultado, né? Não adianta você só trabalhar duro em cima de algo que não te traz resultado. Você tem que trabalhar duro em cima de algo que é direcionado ali, que vai te trazer resultado, que vai fazer você chegar nos seus objetivos, que vai fazer você ganhar dinheiro, que vai fazer você ficar bem com a sua família. Então tem que usar a inteligência para trabalhar duro em cima daquilo que realmente vai te dar retorno. E graças a Deus a gente vem fazendo isso há um tempo e graças a Deus aí vem acontecendo coisas boas na nossa vida. Mas é isso, galera. Semana que vem a gente muda. Vai ser um dia só de mudança, então não vai afetar nada. E como vocês viram, a casa é a casa vizinha ali da nossa. Então nada vai atrapalhar, não vai mudar nada. Você vai pegar as coisas de uma casa, levar pra outra e pronto. Tô indo lá agora tomar minha vacina, que eu fui tomar há 2 semanas atrás. Porém, não tinha vacina que eu preciso tomar, que é pra entrar nos Estados Unidos ou entrar na Europa. Então agora eu tô indo lá num lugar que tem, vou tomar uma hoje, a primeira dose. Que daqui 25 dias tô viajando, caralho. Daqui 25 dias, passou muito rápido, né? Essa preparação passou bem rápido, eu comecei ela com 22 semanas e nós estamos aí já 33 dias do campeonato. Então é o que eu sempre falei, que eu sempre falo, tem que saber aproveitar a jornada, aproveitar essa trajetória do início ao fim da preparação, para que ela seja tranquila, para que ela seja prazerosa. Então isso faz total diferença, né? Às vezes o atleta começa a preparação, fica estressado, briga, não sei o que, briga com todo mundo. E aí chega lá no final, lá no último dia, fala, caralho, que da hora, aproveita só o último dia, só ali em cima do palco. Eu já tive essas fases também. Mas conforme você vai competindo, você vai amadurecendo, você vai vendo que o que realmente importa não é só aquele momento lá em cima do palco, e sim toda a trajetória, sim aproveitar toda a trajetória até lá, para que a preparação fique confortável ao lado das pessoas que você ama, né? Então isso fez bastante diferença para mim quando eu aprendi isso. Aprendi a levar muito mais fácil a preparação, muito mais fácil a dieta, e a curtir muito mais aí toda essa trajetória até o campeonato, e fazer com que as pessoas do meu lado também aproveitem essa trajetória junto comigo. Então é isso aí, 33 dias estaremos no palco novamente. Bora!
agora sim. Vem, Europa, que eu tô pronto pra lhe usar. A mulher foi, tava assim, falou, não, moça, vai devagar, pelo amor de Deus. Estou suando de medo. Era um homem desse tamanho. Eu falei, moça, tem medo de agulha. Ah, duvido desse tamanho. Ah, nossa, você não acredita, cara. Ai, graças a Deus. Mais uma fase aí. Pronta pra poder viajar. São vários. Vários bagulho pra resolver, pra viajar. Mas esse já foi resolvido. Ai, o cara tá achando que é gamer. Eu não sou gamer, mas eu fico muito tempo sentado na mesa estudando. Mano, olha o tanto de caixa que tem aqui nessa casa. Pra levar pra outra casa. Viu como eu sou produtiva? Quer me ajudar aqui? Eu vou pegar a faca. Você mostrou pro pessoal aumentar um pouquinho da casa? Mostrei. Ixi, tá tudo desmontado. É, por isso que eu te falei pra você comer primeiro. Oh, acho que eu vou comer primeiro. É. Melhor. Ah, não fica mexendo aí depois se você não souber montar. Tá, então vamos mexer. Fica mexendo tudo aí. Que depois ele não vai saber montar e vai jogar a culpa em mim. O problema é você cair dele. O problema é seu depois, se estiver estudando, hein? Esperando o Unipor. Vamos fazer a segunda refeição agora. Um pouquinho de carbo. A real, quando você fica tantos dias sem comer muito carbo, você acabando se acostumando com a fome. O que tem na panela de com a fome? Só feijoada. Eva, você viu que dessa vez não tava uma zona de louça na cozinha? Lavar, né? Lavei. Ah, você lavou o quê, rapaz? Ontem acordei aqui, quase caí pra trás. Tinha louça tudo aqui, ó. Aí eu falei, deixa eu lavar isso daqui, senão a Marisa vai embora amanhã cedo. Só vai voltar na semana que vem, depois da mudança. Você vai limpar na 200 gramas de arroz, 200 gramas de carne. Eu vou lá pra você depois. E outra semana também vem montar uma coisa de copo. Aí eu pedi pra ele. Dois cooks. Não é porque tem um monte de carne no feijão que você vai comer todas, que você vai pescar todas as carnes no feijão. Era o meu plano. Ah, tem bastante. Viu, Rafa? Tem bastante. Quantos quilos tem de carne aí nesse feijão, Maria? Meio quilo. Não, eu não ponhei tudo, Rafa. Então, mas eu tinha pedido um quilo. Sim, eu pacotinho, cada pacotinho é meio quilo, né? É. Só que eu coloquei duas peças e deixei duas. Porque tá eu achei que ia ser muito. Então tem quantas? 200 gramas. Ah, é médica. Então só dá pra mim? Daí pra fazer as carnes ali. Um feijão, né? Pra ver se eu faço. Agora aqui era pouquinho feijão, eu dei metade. Pronto. Como vegetais. Amor, tem farofa? Não. Eu acabei com aquela do armário. Você sabe, Marisa, se tem outra farofa? Não, né? Oi? Todo mundo em casa come vegetal. Ah, não, deve ter vindo com alguma feijoada, mas serve. É, ó. Não tem pouquinho. Ah, pode ser. Feijoada comigo mesmo. Ah. Marisa, joga um pano pra mim, fazendo favor. Eu não sei o que acontece com essa jarra, velho. Ela faz isso mesmo. Ela faz, né? Aí tá falando? Comigo não faz. Põe chuva aqui pra mim. Agora tomara que eu não passe que tá filmando. Vai daqui. Daqui. Ah, não fez, não. Tá, já embala aqui. Ah lá, caiu. É, uma gota. Nossa, tem tanta coisa pra resolver hoje. Jesus amado, já tô cansada. Por que tem brócolis no meu prato? Pra gente comer vegetais. Ai, que idiota. Não, brincadeira, mas eu venho comendo bastante vegetal nos dias de carbo baixo. Primeiro por conta da saciedade, né? Pra dar uma ajudada aí, manter a saciedade. Mas nos dias de carbo alto aí dá uma segurada. Ah, nossa, que sacanagem, foi do lado da Marisa ali, ó. Sacaneou, hein? É fresquinho? Não, congelado.
Congelado? Você gosta de cuco congelado? Você gosta, Marisa? Come um aí. Você comeu, gordinha? Ah, comeu já? Já. Não, você já comeu, não adianta sapatear. Não adianta sapatear. Também? Ela tava com sono essa noite, cara. Ela me ferrou, velho. Nossa, ela me ferrou. E ela quis dormir ela com a cabeça no meu braço, também. Ó. Eu tirava o braço e ela ia com a cabeça assim. Eu sei, porque eu acordei com a bunda dela na minha cara. Nessa, sem vergonha. Falei, eu não deixei meu pai dormir essa noite. É. Eu queria carinho. Ela fica pedindo carinho no meio da noite. Você tá assim, eu tava quase dormindo assim, assim com o meu braço, cara. Direito. Lado esquerdo. Olha a cadeirinha dela. Só B.O., Marisa. Só B.O. A gente morou lá nos Estados Unidos, praticamente comprei a casa inteira. Tudo que a gente comprava lá era de montar. E aí tive que ir montando tudo. Pronto. Leia atentamente. Rasgou a cadeira. Puta que pariu. Passei a faca na hora de abrir. Será que dá pra trocar? Será que eles trocam, amor? Caralho, são encaixados assim? Caralho, confortável pra porra, velho. Confortável pra... Olha. E ela deita? Será que cai, mano? Não é pra cair, né? Não é pra cair não, pra confiar. Mano, não dá pra confiar nisso aqui não, velho. Acho que tem que estar abaixo assim, quer ver?
Mano, esse bagulho aqui é meio perigoso. Não achei muito confiável, não. Ela deita. Meu cara! Chegou um presente aqui! Corre aqui! Não, vem aqui logo! Tem que ser agora, rapidinho! Um minuto, vem aqui! Olha lá o que vem na caixa. O quê? Olha lá! Você não tá me cheirando a coisa boa. Ah! Oh, mãe! Eu coloquei ela dentro aí. Você tá aí de boa, gorda? Ah, mãe, e ela fica. O pai ia mandar eu embora. Oh, pronta a nossa cadeira. Ficou pronta? Ai. Nossa, que linda! Faz alguém já sentou? Não, faz o teste. Eu vou fazer o teste? Hã? Ah, confortável. Aperta de segura, encosta e aperta do lado. Então, senta muito, senão você vai estragar. Aqui faz o quê? Encosta. Oi, meu amor. Calma. Já vou pegar você. Encosta aí. Pode entrar. Nossa, que legal. Será Nossa, que foi que... até o final. Você é, tem coragem, pessoal. Será que eu tenho que cair pra trás? Sei lá, eu tava na esperança aqui de ver você com as pernas pro alto. Ai, credo, maldoso. Vai ficar engraçado o vídeo, mas só comigo que foi. Amor, tô com medo. Vai, aperta. Ele te puxa. Sim. Nossa, que legal. É tipo banco de carro. Meu amor, o que você quer ver com a mãe também? É aqui, mentira. Já pensou, Marisa? É aqui que tem que limpar hoje. Só aqui ainda, né? Mentira, é só aqui, Marisa. Espera assim. Ah, aqui vai ficar a lavanderia? Oh! Marca, né? É, vai ter tudo armário. Vai ter armário inútil aqui, aqui pra você não ter problema de onde guardar a coisa. Ela mandou fazer de uma cor que ela achou que você gostava. Você vai ver quando você chegar. Quando chegar. Tô aqui avisando que eu coloquei um módulo verdinho, tipo menta, assim, sabe? Ele tá avisando que ele queria tudo sóbrio. Mas tá na moda umas coisas modelagens. Aí, por quê? Isso aí não precisa limpar ainda não, pai. Quando os vizinhos encheram o saco, mas prende eles. Ah, você arrumou a cadeia, né? Prendi a gente pra ficar prendendo ela. Ai, cara. Prendeu você, cara. Acho que não sai. Vou treinar. Para! É, trancou? Ixi, não abre, Marisa que trancou aí. Aí trancou você aí agora, cara. Vambora, vambora. Olha só. Vambora, Marisa. Tá zoando. Obrigada. Ai, idiota. Vai ter troco, viu? O que você vai guardar lá? Não, eu consigo puxar esse fio aqui. Tá bom. Porque ele vai descer aqui no móvel. Aqui é. Deixa eu ver. Porque essa parte tinha que ser mais pra cá, eu acho. Pra onde? Pra cá, porque o box vai ficar pequenininho. É, o box vai ficar bem perto da porta do jardim. Ah, mas tá bom, esse aqui é o quarto de visita. Só que vai ser estilo lá de cima. Vai ter a esteira e a escada aqui metade. Por enquanto, enquanto a gente não arruma o barracão. Aí vai ser a esteira e a escada. E aí aqui vai ser a mesa do escritório. Uhum. Os armários do escritório. Vai ser tipo uma banheira externa com o teto de vidro. E ali fora o quintal pra tomar sol, essas coisas com chuveirão. Uhum. Ficou legal, né? Ficou bem grande, né? Aqui eu vou fazer minha sala de pose. Aqui vai ser o espelho. Aqui eu vou colocar as luzes com o dimmer. E aqui o espelho inclinado. Vou pousar aqui, ó.
Hoje foi um treinão de braço após longos dias de carbo baixo. Hoje, por mais que eu tenha ingerido duas refeições ricas em carboidrato antes do treino, ainda não foi o pump que eu esperava, mas eu creio que amanhã, a hora que eu for treinar costas, toda essa alimentação de hoje, tenho certeza que vai entrar na musculatura da maneira que tem que ser. Então hoje eu comecei com tríceps, fiz 5 exercícios de tríceps, mais 5 exercícios de bíceps, um treino volumoso, mas com muita conexão e batendo em cima aí dos pontos fracos, dos detalhes do braço, que a hora que está em cima do palco aparece os detalhes que fazem a diferença. Então é isso que a gente vem buscando, apresentar um físico totalmente detalhado em cima do palco.
refeição pós-treino, então vamos novamente lá no Madeiro. Se você é de Curitiba e conhece uma hamburgueria, melhor, se você é dono de uma hamburgueria em Curitiba e quiser fazer uma parceria, por favor, deixe nos comentários. Ou se quiser vender também, por favor, deixe nos comentários, porque a gente ainda não encontrou nenhuma hamburgueria da hora aqui. Putz grila. Era minha comida favorita, ela tá quase indo pro brejo. Tô quase preferindo pizza. Mas o Madeira é bom. É bom. Não, o Madeira é muito bom. Mas não é aquele hambúrguer com cara de hambúrguer, né? Tipo, show. Ele é mais saudávelzinho, uhum, assim, né? Não compara com o burger lá de São Paulo. Não, não tem como. Mas tá bom. Não compara também com os dias de cabo, sem cabo que eu passei ultimamente. Ai. Esquece. Mas é isso aí, vamos lá fazer essa refeição. Pra falar a verdade, eu não tô nem um pouco com vontade de comer assim um hambúrguer. É, porque não é burger. Não, não é por causa disso não, é porque eu tô vendo o físico secando. E você não prefere ficar seco e denso? Cheio? É, então. Então tem que ficar com vontade, se for só por isso. Não. Tô falando que não tem, tipo, meu Deus, eu preciso comer um hambúrguer. Visualiza você amanhã treinando monstrão. Não, amanhã vai ser o pump, louco. Sai da frente que amanhã o pump é louco, cara. Ai, meu Deus. Ai, tô com fome. Você não vai comer hambúrguer hoje? Não. O cara também tá em preparação aí pra fazer uma prova da OB. Porque não tem nada a ver com a minha negação de hambúrguer. A minha negação de hambúrguer é mais os quilos que eu engordei. Mas eu acho que eu fiquei com a garganta ruim sem treinar. Visualiza, você precisa de um hambúrguer pra pensar um pouco melhor. Entendeu? Você visualiza, você monstrou, né? Estudando. 15 dias pra prova. Então, por isso mesmo, pra você estudar mais. Então, Madeira Bacon, duas batatas e dois brownies. E eu quero dois Guaraná Zero. Acho que eu vou trocar minha salada por um hambúrguer. Não, se vai. Zoeira. Guaraná Zero, você vai querer? Vou. Obrigada. Vou ensinar esse truque pra vocês, né? Você pede um Madeira Bacon e pede só um Madeira. Aí você pega duas fatias de bacon desse, coloca aqui e economiza 10 reais. 10 reais essa. Economiza 10 reais e uma gordura bem aqui embaixo, ó, que já ia ficar alojada. Não vai ficar alojada. Agora não vai mais. Você dividiu. Eu acho que eu vou refazer minha promessa de comer açúcar. Tá acabando, né? Tem mais uns 10 dias nela. Pai, por favor. Melhor refazer, né? Já vai agora, não espera dar o dia não. Você vai ficar indecisa. É, né? A Karen fez uma promessa há um ano atrás. Uhum. De não comer açúcar. Durante um ano, eu venci. É possível, viu, galera? Mas só que se ela voltar a comer açúcar, fodeu. Eu parecia aqueles cachorros presos que sem querer deixaram a fresta do portão aberta e ele sai a milhão. Faz já, mano. É? Vou fazer então. Pelo nosso próprio bem. Por quê? Você vai ficar doido atrás de açúcar. Eu concordo. Eu ia engordar tipo uns 5 quilos em uma semana. Vou fazer. Aí depois ia ficar 3 semanas chorando. Me matando de fazer cardio. Não vale a pena. Não vale. Não vale mesmo. Eu vou fazer. Então já tá mais um ano? Tá valendo já? Eu ainda não sei o que eu tenho que prometer pra mim mesmo. Promete que tem que ter um propósito por trás. Senão a fraqueza pode acontecer. Vamos lá. Acho esse propósito. Tá bom. Só o brown que eu quero. Nossa, que frio. Ficou bonita a pedra aí, vai falar a verdade, tá? Oi? Cadê os meninos? Lá embaixo. Tá lá embaixo? E aí, Diana? Tudo bem? Tá bem? Bom. Tudo bom? E aí, tudo bom? Ah, até que é um verdinho mais de boa, né? E aí, tudo bem? Ó,
Estamos gravando aí pro canal. Tranquilo. Fazendo a lavanderia aí. É. Os caras vieram trazer as madeiras aí. E aí ele falou, cara, de quem que é a casa? Porque o cara da empresa sabia que era de fazer polícia e tal. Eu falei, a do Bruno. Ele, caramba, a do Bruno. É, ele falou, a minha prima também é atleta. Eu falei, sério? Eu falei, é, quem que é? É a Zama. Ai, caralho. Que da hora, mano. O cara é primo da Zama. Que legal. Ó, galera, de Curitiba, região. Tô aqui com o John da Formato Móveis. Eu quero compartilhar com vocês essa empresa que tá fazendo aqui a nossa casa. Todos os móveis planejados, mano, a gente fez a casa inteira, né? Tudo, tudo, tudo. Tudo, não tem nada que não foi feito, a gente fez planejado. Tudo. E tipo, eu quero compartilhar com vocês por conta da competência da empresa. Assim, a gente já participou. A gente já participou, mano. Eu tô meio louco, né? Carboidrato é foda. A gente já teve algumas reformas já lá em São Paulo. A gente já lidou com algumas empresas de imóveis e, mano, é BO, tá ligado? É BO. Então, quando a gente se deparou com a empresa do Jonathan, eu me sinto no dever de compartilhar com vocês, porque realmente a empresa, velho, 100% fez tudo o que deveria fazer, deu todo o suporte. Jonathan, obrigado, viu? De coração, de verdade. E porque é difícil esse trabalho de mão de obra. Muito, muito complicado. É muito difícil, é muito... Mano, muito enrolado, muita dor de cabeça. E porra, o que vocês fizeram aí aliviou muita gente, principalmente que eu tô em preparação, a Karen estudando aí para concurso, para prova. Então, tipo, vale a pena. Eu vou deixar o contato aqui na descrição para vocês. Se tiver qualquer móvel que você precisa fazer na sua casa, escritório, qualquer coisa, entre em contato com eles. Fala que você viu através desse vídeo, através de mim. Tenho certeza que vocês não vão se arrepender. Rola um descontinho. Rola um descontinho? Claro. Rola um descontinho. Cupom Brandão, 10%. Fechou? Valeu. Bora lá. Obrigado. Se precisar de alguma coisa, você avisa lá, tá? Eu dei uma exagerada no fogão. Você exagerou. Tomara que sirva. Porque eu realmente fiquei preocupado. A Marisa limpou lá a lavanderia? Legal. Você já começou a montar lá a lavanderia alguma coisa? Acho que não. Goiá lá. Agora foi tudo. Foi? Vamos ver. Ih. Cortou errado. Uhum. Já fica do tamanho do forno, porque os meninos mediu aqui e não entrou. Falta um centímetro mais ou menos. Lá em casa eu deixei assim. Isso. Essa cortou ela no fim da armada, eu quero que ela venha até o final da pedra. Vamos. As costas deu uma boa melhorada, você viu? Deu. Você sai da refeição livre, falava, chega em casa, descansar. Mas não, você é amassado. Liberação com a mesma fisioterapeuta do Flex. Aí ele falou assim pra mim, Lu, ó, só marca com ela ou de manhã, porque daí ela não atendeu ninguém, ou se você marcar tarde, a hora que ela chegar, dá um copão de café pra ela. Podia se oferecer um café, né? Não, eu ofereci um café, eu lembrei dessa história. Só dá um copão de café pra ela, que daí ela fica acordada. É. Pela solta, porque não tá solto, você consegue ver, Matheus? Olha o dorsal. Uhum. Consegue? Sim, sim. Ó, o lado é, solto. Mais a linha. As linhas. E o lado que não foi solto ainda. Uhum. Ó, a escápula. Uhum. Esse aqui já a manutenção já tá feita.